Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil. Brasil. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, o jornal André Morinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de sexta-feira, 7 de agosto de 2020. Vamos às manchete! <laughs> SPJ manda soltar a ex secretário de saúde de Mar Santos. <laughs> Sem ser lançada pelo Banco Central, nota de R$ 200 reais já circula no Rio. Este não foi o primeiro episódio que aconteceu comigo, de mulher que foi exposta em vídeo de yoga. Alegando miopia, ex-misa, selecionada para medicina em vaga, de em vaga de pessoa com deficiência. Bombeiros combatem fogo na Serra dos Órgãos pelo terceiro dia seguido. Desembargador volta a ser flagrado caminhando sem máscara na Praia de Santos. Coronavírus. Macaé é a primeira cidade do estado a entrar na bandeira verde. O programa de desestatização de empresas do Rio é revisto pelo governo Witzel. Comenta aí Fox Sports, não vê espaço para Daniel Alves no Flamengo. Não seria titular. Até o direito do clube argentino teria sido consultado pelo Flamengo. A apresentadora da Fox afirma que Jorge Jesus rebateu Renato Gaúcho e negou pedido a Everson Cebolinha. o silêncio. Ex-BBB Gabi Martins comenta suposta fé com Fernando Zor. Luana Piovani posta foto de Topless em Ibiza. Repórter da Record é denunciado por crime de importunação sexual. Esse é inclusive, eu conheço. É, não pessoalmente, mas eu conheço esse repórter. Na televisão, né? eu As primeiras matérias que eu vi dele foi aqui agora, da SBT, né? Lá pelo Branco vento e tal. Laísa Manoela sensualiza de biquíni em foto na praia. Anitta mostra bumbum em foto de shortinho na Croácia em paz. No Notizap, posts associam imagens falsas ao caos econômico para questionar isolamento. E mais, ah, inclusive nessa notícia vai ser a notícia. Aliás, uma segunda notícia aqui. Não há das que comprovem queda de 78% nas vendas de produtos chineses no país. E mais. No WhatsApp. Informações falsas são usadas para atacar políticos e medidas de prevenção a Covid-19. E no destaque bizarro. De a americana compra a tábua de cozinha, mas se surpreende com o desenho na peça. E a última do Jornal André Mourinho é uma piadinha para começar bem o seu dia. Jornal André Vamos Você aí? é você aí que tá aí curtindo uma boa o jornal André Moin já deu seu like bem gostoso este vídeo não cara dê, dê seu like de seu like bem gostoso assim você vai fazer o canal André Moin crescer ainda mais no youtube e vai me fazer mais conhecido, não só no YouTube, mas também em outras redes sociais. Né? E nos canais de comunicação, Nos conhecimento de comunicação. Quem sabe, né? Ah, quer saber o, o nome do meu canal? Aqui está, ó, Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Amorim. Meu amor, é com M de mamãe final, tá? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já badalou, já deu a badalada do um É, ative as notificações Clica no sininho para ativar as notificações Para receber em primeira mão os vídeos do nosso jornal André Mourinho E quem sabe, né, os meus vídeos aleatórios hum? E agora, as notícias O STJ manda soltar ex-secretário de saúde Edmar Santos, ele é réu por organização criminosa e peculato, que é desvio de dinheiro público na ação sobre fraudes na compra de respiradores para o combate ao coronavírus no estado. O Superior Tribunal de Justiça, STJ, mandou soltar nesta quinta-feira o ex-secretário de saúde do Rio, Edmar Santos, que foi secretário de saúde, né, Viu, né, ele é réu por organização criminosa e peculato que é desvia o de dinheiro público na ação sobre fraudes na compra de respiradores para o combate ao coronavírus no Estado. O ex-secretário do governo Vítor foi preso no mês passado durante uma ação do Ministério Público, em PRJ. A ação foi um desdobramento da Operação Mercadores do Caos sobre fraudes encontradas na Secretaria Estadual de Saúde, que já tinha resultado na prisão do ex-subsecretário-executivo Gabriel Neves no início de maio deste ano. Dias depois da prisão de Neves, ainda em maio, Edmar Santos foi exonerado do cargo de secretário estadual de saúde. De acordo com o Ministério Público do Rio, também foi obtido junto à justiça o arresto de 36,9 milhões de reais em bens de Edmar Santos, que seria o valor destinado, ou melhor, que seria o valor desviado em três contratos com a compra de equipamentos médicos. A denúncia alega que Edmar Santos atuou de forma consciente em comunhão de ações e desígnios com Neves e outros investigados na primeira fase da operação Mercadores do Caos para desviar recursos públicos destinados a compras de ventiladores pulmonares. Santos está preso na unidade prisional da PM procurada. A corporação informou que a AUP ainda não recebeu o aval de soltura do ex-secretário. Sem ser lançada pelo Banco Central, nota de R$ 200 reais já circula no Rio. Nas redes sociais populares, dizem que já tem os R$ 200 reais em Madureira. A nova célula de R$ 200 reais ainda não foi lançada pela, para a circulação nacional, mas já está gerando polêmica e até mesmo falsificações. Circulando nas redes sociais que em Madureira, na zona norte do Rio, populares está em com células falsificadas de R$ 200. Reais. A nota é alanjada e tem dizendo desenho do lobo guará, animal escolhido para ilustrar a célula. No entanto, o Banco Central do Brasil informou que o lançamento da nova, da nova moeda só será feito no final de agosto, quer dizer, no final deste mês, né? E que as características da nota de R$ 200 reais ainda estão sendo definidas. Como a nota de R$ 200 reais ainda não foi lançada e nem está em circulação, obviamente estamos diante de um caso de falsificação. Na verdade, nem falsificação, é espelhonato mesmo, né? A falsificação de notas, como sabemos, é crime, afirmou o órgão. O Banco Central esclarece que o crime de falsificação está previsto no artigo 289 do Código Penal, com pena que pode variar, pode variar de 3 a 12 anos de prisão. O órgão ainda explica que quem tenta colocar uma cédula à falsa circulação, depois de tomar conhecimento de sua falsidade, mesmo que tenha recebido a fé, pode ser condenado a apenas 6 meses a dois anos de detenção. A Polícia Federal não confirmou a existência de possíveis investigações de andamento sobre a cédula. Aliás, como a cédula ainda não foi lançada, no caso é, é crime de estelionato, que é artigo 171, tá, gente? Não é bem falsificação, é estelionato. Porque a nota ainda não foi lançada e os detalhes, do, e os detalhes da nota ainda não foram, é, ainda não foram é, revelados, né? Então, fica sendo que que crime de estelionato. Este não foi o primeiro episódio que aconteceu comigo diz uma mulher que foi exposta em vídeo de yoga Os autores do conteúdo poderão responder por crimes de injúria, ato obsceno e perturbação da tranquilidade Uma das mulheres que aparece em uma filmagem praticando yoga na Lagoa Rodrigo de Freitas, na zona sul do Rio Disse que não foi a primeira vez em que ela se viu como um objeto o caso aconteceu no último sábado, quando Celso Lins Bastos, Celção, e o empresário Ricardo Ruiz divulgaram um vídeo sexualizando a personal Aline Nunes, de 38 anos, e a advogada Mariana Maduro, de 33. Procurada pelo Jornal Dia, Aline informou que a ficha dela só começou a cair no domingo, dia dois um dia após a filmagem. Isto me remeteu a lembrança do meu passado. Este não foi o primeiro episódio que aconteceu comigo. Em outras situações de vida, eu posso me considerar já vista como um objeto. A mulher na educação física passa muito por isso diariamente. Mas, como a gente não sabe muito o que fazer, a gente acaba deixando isso de lado. Precisou acontecer com a advogada, que é o caso da Mariana, para ela despertar a seriedade do assunto em todas as disse a Aline. Além disso, a porcional disse que Mariana está entrando em contato com amigos de direito para auxiliar no caso e pediu para que a Aline ficasse tranquila, que ela ia resolver isso por todas nós. A... Bom, é, nas redes sociais, Marianne postou o um vídeo feito por Celso e Ricardo com o intuito de denunciar o perfil e fez alguns questionamentos. Até quando as mulheres são violadas o tempo inteiro? Até quando será engraçado abusar e violar uma mulher? Até quando será tão normal violentar uma mulher que se posta a violência com um gracejo? A advogada também compartilhou um comentário feito no conteúdo da página Loja Militar em que o seguidor diz: Pega o WhatsApp delas. O vídeo foi divulgado nas redes sociais de Ricardo, que prestou depoimento nesta terça-feira e disse estar arrependido do que fez. O divulgador do conteúdo já prestou depoimentos e se mostrou arrependido. Disse que foi uma infelicidade, mas claro que isso não tinha sua responsabilidade. Disse a delegada que investiga o caso, Valéria Gama. Tanto o Celso quanto o Ricardo poderão responder pelos crimes de injúria, obsceno e perturbação da tranquilidade. Vai vendo. Alegando miopia, ex-MIS é selecionada para a medicina em vaga de PCD, que é a pessoa com deficiência. Estudante Rialina Lins, 21 anos, é aprovada na vaga pela segunda vez após ter a inscrição indeferida por falta de comprovação. A ex, a, a ex a Acre, Rialina Lins Farias, 21 anos, foi selecionada pela segunda vez para cursar Medicina na Universidade Federal do Acre, UFAC, por meio de uma vaga destinada a pessoas com deficiência. A estudante foi selecionada pelo sistema de seleção unificada SISU, em uma lista divulgada nesta segunda-feira dia 4 pela instituição. A modelo foi alvo de polêmicas pelo mesmo motivo e a comissão avaliadora da universidade indeferiu a matrícula de Rialina na primeira tentativa. O grupo avaliador da universidade entendeu que a candidata não tinha a documentação necessária para provar a existência da deficiência. A estudante alega que sofre de baixa visão desde a infância e que tem 20 graus de miopia e tem direito a uma vaga na modalidade. A vaga destinada a pessoas com deficiência tem como critério renda igual ou inferior a um salário mínimo e meio e ter cursado ensino médio em escolas públicas. Internautas alegaram em fevereiro deste ano que a estudante não tem, não tem deficiência e leva uma vida de luxo. Na manhã desta segunda-feira, dia 6, Rialina disse nos stories do Instagram e tem acordado com mais seguidores e sabe que não é por um motivo, mas segue firme e forte. Bombeiros combatem fogo na Serra dos Órgãos pelo terceiro dia seguido. A atingida pode ter chegado a 200 hectares. O Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro trabalha pelo terceiro dia consecutivo no combate a um incêndio florestal de grandes proporções que atinge o Parque Nacional da Serra dos Órgãos, Parnaso, que tem 20.024 hectares, protegidos nos municípios de Teresópolis, Petrópolis, Magé e Guapimirim, na região serrana do estado. No dia, na, nesta quinta-feira, dia 6, mais 10 profissionais se juntaram aos 70, incluindo bombeiros militares, guarda-parques, brigadistas e agentes de órgãos externos, que já atuavam ontem, na, na quarta-feira na operação de combate ao fogo. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o trabalho é feito em duas frentes para extinguir as chamas na área de proteção ambiental. A operação, contra, a operação conta com o apoio de 16 viaturas e um helicóptero que tem sido usado para jogar água nos locais atingidos. Segundo os bombeiros, as causas do incêndio continuam desconhecidas, mas ontem havia suspeitas de que o fogo. Pode ter começado com a queda de um balão. Participou da ação no Parnaso, integrantes do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, do Instituto Brasileiro de Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, IBAMA, do Instituto Estadual do Ambiente, INEA, da Defesa Civil e da Guarda Civil de Petrópolis. Na quarta-feira, dia 5, a estimativa é de cerca de 100 hectares. Ou melhor, a estimativa é a de que cerca de 100 hectares tinham sido atingidos pelo incêndio. Hoje, a área pode ter chegado a 200 hectares. Parnaso. O Parque Nacional Serra dos Órgãos é uma unidade de conservação federal de proteção integral subordinada ao ICMBio, com a intenção de preservar amostras representativas dos ecossistemas nacionais. Criado em 30 de novembro de 1939, o Parnaso é o terceiro parque mais antigo do país. É um local que costuma ser procurado para a prática de esporte de montanha, como escalada, caminhada e rapel, e para visitas às cachoeiras. Conforme o o parque tem a maior rede de trilhas do Brasil, com mais de 200 km em todos os níveis de dificuldade, de, é, da trilha suspensa, acessível até a cadeança, apesar de atravessar Rio Petrópolis-Teresópolis com 30 km de subidas e descidas pela parte alta das montanhas. De acordo com o ICMBio, o parque abriga mais de 2.800 espécies de plantas catalogadas pela ciência, 462 espécies de aves, 105 de mamíferos, 103 de anfíbios e 83 de répteis, incluindo 130 animais ameaçados de extinção e muitas espécies endêmicas que só ocorrem no local. O ICMBio informou que o incêndio foi detectado na manhã de terça-feira, dia 4, na parte alta do parque, na trilha. Da travessia Petrópolis-Teixópolis, na área do Chapadão, próximo da Pedra, do Morro do Açu. O desembargador volta a ser flagrado caminhando sem máscara na praia de Santos. Em nota, ele diz que todos abaixam a máscara quando estão sozinhos e mexeriqueiras não dão tanta atenção. O desembargador Eduardo Almeida Prado Rocha de Siqueira, que humilhou um guarda municipal em Santos após ser abordado para que colocasse a máscara durante a caminhada, voltou a ser flagrado Caminhando na praia sem máscara na última quarta-feira. O registro foi feito por uma moradora que passava pelo local. Em nota, Eduardo se defendeu e disse que não, não pode confirmar se as fotos foram tiradas na última quarta-feira, pois faz o percurso rotineiramente e outras fotos em que estava com a mesma roupa já haviam sido publicadas anteriormente para noticiar que estava usando máscara. O desembargador ainda afirmou que, desde o incidente com o guarda municipal no Litoral Paulista. Tem usado a máscara para caminhar na praia, mas admitiu que, quando está longe de outras pessoas, abaixa a máscara para respirar melhor. A partir disso, esclareço que, desde o incidente no último dia 18 de julho, tenho usado a máscara facial nas minhas caminhadas matinais, o que já foi publicado na mídia diversas vezes desde então, sem prejuízo de vez ou outra, longe de outras pessoas, como nós fossem em questão abaixar a máscara para melhor respirar, como parecem fazer todos os cidadãos. Mas a quem as as de plantão não dão tanta atenção", disse o, a, o desembargador na nota. Em 18 de julho passado, Eduardo Siqueira foi abordado por um guarda municipal que pediu que colocasse a máscara durante a caminhada, cumprindo o decreto municipal. Ele humilhou, ele humilhou o servidor, quem chamou de analfabeto e rasgou a multa. Só pediu desculpas cinco dias depois. Vai vendo. O desembargador informou ainda que recorreu da decisão do Procurador-Geral do Ministério Público de São Paulo que instaurou um inquérito civil contra ele. O Procurador considerou que ele praticou ato de improbidade administrativa por abuso de poder. Aproveitem o para informar que na última segunda-feira recorreu da decisão do Procurador-Geral da Justiça do Ministério Público do Estado de São Paulo que instaurou um inquérito civil contra mim, conforme documento anexo. No mais, Mantenho-me firme na defesa dos meus direitos e a disposição dos órgãos competentes para maiores esclarecimentos, informou na nota. Ao recorrer à defesa, do desembargador argumentou que o decreto é inconstitucional, pois nenhum cidadão pode ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude da aprovação de uma lei. Ele alegou ainda que guardas municipais não têm competência para abordar pessoas, pois a atribuição é cuidar dos bens e serviços das administrações municipais. Confia em a nota. Venha público esclarecer não poder confirmar que as minhas fotografias caminhando na praia, divulgadas em materiais nas redes sociais, hoje, quer dizer, no caso, é, sexta-feira, dia 6, né? foram realmente tiradas ontem. No caso, quinta-feira, no caso, quarta-feira, dia 5 de agosto de 2020. Pois faço o mesmo percurso há anos, rotineiramente, e outras fotos <coughs> em que eu estava com a mesma vestimenta, já foram publicadas antes. A notícia é justamente que eu estava usando a máscara facial. A partir disto, esclareço que, desde o incidente no último dia 18 de julho, tenho usado a máscara facial nas minhas caminhadas matinais, que já foi publicada na mídia diversas vezes desde então, sem prejuízo de vez ou outra, longe de outras pessoas, como nas forças em questão abaixar a máscara para melhor respirar, como parecem fazer todos os cidadãos. Mas a quem as mexeriqueiras de plantão não dão tanta atenção. Aproveito em ensejo para informar que na última segunda-feira, dia 3 de agosto, recorri a decisão do Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Estado de São Paulo, que instaurou um inquérito civil contra mim, conforme o um documento anexo. No mais, mantenho-me firme na defesa dos meus direitos e a inteira disposição dos órgãos competentes para maiores esclarecimentos. <laughs> Bebeu uma aguinha aqui, isso aqui está incomodando, só vendo. Vai, vem. Com licença, gente. Esse gogo matinal que sobe, enfim. Corina mais! Corina Sacarbi. Corina Rende cada a respeito de coronavírus. Coronavírus. Macaia é a primeira cidade do estado a entrar na bandeira verde. Academias, templos religiosos, shoppings, bairros e restaurantes voltam a reabrir é, no dia 13 no município. Em entrevista coletiva de imprensa por videoconferência. videoconferência realizada na noite Dessa quinta-feira, dia 6, o prefeito de Macaé, doutor Luiz Luiz Santos, do PSBB, anunciou a reabertura das academias, templos religiosos, shoppings, mais e restaurantes no município a partir do próximo dia 13. Isto se deve à diminuição da taxa de ocupação de leitos, terapia intensiva, SUS, COVID-19, hoje em 25%, menor média desde o início da pandemia. Os sócios, proprietários, funcionários e colaboradores dos segmentos li liberados devem realizar o teste para a Covid-19 no Centro de Especialidades Médicas Dona Alba, localizado na Rua Governador Roberto Silveira, 108, no Centro, a partir da próxima segunda-feira, dia 10, mediante de agendamento prévio no link. Atenção ao link. Anotem aí. HTTPS, dois pontos, duas barras, VPS. Agora, presta atenção, são números agora um ponto é public cloud né p u b l i c l o u d é public cloud barra login que é o l o g i n não tem u não tá gente l o g i n tá bom https dois pontos das barras vps um zero oito dois public Cloud, ponto com.br, barra login. Cloud é C L O U D, tá, gente? E login é l o g i -N. Yes? A previsão é que na próxima quarta-feira, dia 12, decretos específicos, uma para cada atividade, sejam julgados como protocolo a ser seguido por cada setor, autorizando o funcionamento a partir do dia 13 de agosto. Macaé entrou na bandeira verde do grau de contaminação do coronavírus. O indicador mostra que, pela primeira vez desde o início da pandemia, o município se encontra na fase de menor risco da Covid-19, sendo o primeiro do estado do Rio de Janeiro a entrar nesta classificação. Isto é muita responsabilidade, mas não é motivo de comemoração. A pandemia está em declínio na cidade. E isto possibilita a abertura de novos segmentos. Vamos elaborar um decreto específico para a casa setor. Caso algum item não esteja de acordo com os protocolos estabelecidos pela Vigilância Sanitária, este segmento não poderá funcionar. Vamos manter uma fiscalização rigorosa nos próximos dias para evitar que tenhamos que tomar alguma medida de restrição, disse. O prefeito anunciou também que segue sus e que seguem suspensas as aulas na rede municipal de ensino pública e privada, incluindo instituições de ensino superior. E Estamos iniciando a formação de uma comissão para discutir o retorno às aulas, juntamente com a Secretaria de Educação e Ministério Público. O setor educacional será um dos últimos a retornar ou a re... é, a retornar suas atividades, comentou o Dr. Luiz. Perguntar sobre a permanência do funcionamento da barreira sanitária no Parque de Tubos. O, projeto, o prefeito Macaé foi enfático: a barreira permanece funcionando na divisa com o município de Rio das Ostras. Toda pessoa que entra na cidade, eu preciso vigiar e monitorar para que não haja uma nova contaminação. Durante a coletiva, o prefeito Otávio destacou ainda a realização de mais de 20 mil testes, o que representa quase 10% da população macaense. A testagem em massa foi realizada por meio da atuação das equipes em diferentes bairros da cidade, bem como por convocação dos profissionais das atividades já liberadas ao funcionamento. Adotamos um conjunto de medidas e todas elas, desde as barreiras, todas elas, das barreiras sanitárias ao distanciamento social, refletem neste resultado que alcançamos hoje, tendo, acima de tudo, muito empenho de todos os profissionais envolvidos que atuam diretamente no enfrentamento ao coronavírus, muita resiliência e contribuição de toda a população. Difícil não foi chegar, mas sim permanecer. E para isso, a responsabilidade de cada um é infinita. Finalizou. Programa de desestatização de empresas do Rio é revisto pelo governo Witzel. Antes, privatizações do PDV no estado do Rio eram prioridade. Agora já não são. Titular da Casa Civil diz que todos os projetos estão sendo revistos. Com seu retorno ao Palácio Guanabara, o secretário da Casa Civil, André Moura, Está revendo projetos que vinham sendo tocados antes de sua saída temporária do governo. Isto inclui propostas relativas ao serviço público fluminense, como a de retomada do Programa Estadual de Desestatização, pede, que na prática significa privatizações ou fusão de estatais. Esta medida é uma das prioridades de Moa em abril. Agora já não é mais. <laughs> Estou revendo todos os projetos. O PED não está descartado. Ainda é importante, mas, neste momento, se me perguntar se vou tocar amanhã ou digo que estou voltando à secretaria tem uma semana e... Ou melhor, é, mas, neste momento, se me perguntar se vou tocar amanhã, eu digo que estou voltando à secretaria tem uma semana e preciso ter uma visão geral para depois definir a prioridade. Dissimula a coluna. As privatizações fazem parte... Da reforma administrativa idealizada pelo governo. Desde o início, a ideia é fornecer também um programa de demissão voluntária, PDV, a funcionários de empresas e fundações enxugando a máquina. Rio Trilhos e Central. Já estavam nos planos de privatização do governo, a Companhia de Transportes sobre Trilhos do Estado, Rio Trilhos, e a Companhia Estadual de Engenharia de Transportes e Logística Central, que já recebeu um programa de demissão voluntária este ano. Outras fundações, sociedades de economia mista e empresas públicas também fazem parte dos estudos que o governo fluminense iniciou em abril para tirar do papel um amplo projeto de desestatização. Continuando, aqui, agora vamos para outra notícia. Comentário da Fox Sports: não vê espaço para Daniel Alves no Flamengo, não seria titular. O jogador de São Paulo, de 37 anos, teve rumores sobre possível ida para o Clube Carioca. Os rumores posteriormente desmentidos de uma possível negociação entre Daniel Alves e Flamengo foram um assunto no último fim de semana. <laughs> Apesar da possibilidade não existir, será que o jogador teria vaga na equipe de Domenech Torrent? Na opinião do comentário da Fox Sports, Rodrigo Cassino, o atleta não teria condições de ser titular. O Daniel Alves, se chegar hoje ao Flamengo, não é titular nem no meio e nem na lateral direita, afirmou. Daniel Alves é uma das principais peças do time de Fernando Diniz. Atualmente, ele é titular da seleção brasileira. Para a lateral, o titular do Clube Caioca é Rafinha, de 34 anos. Os rumores de uma possível ida de Daniel Alves para o Flamengo foram negados por dirigentes do Clube Caioca e pelo próprio jogador São Paulo. O lateral diz que no Brasil só atua pelo tricolor paulista. Lateral direito do clube argentino teria sido consultado pelo Flamengo. Rubro Negro tem carência em setor de elenco. Ou em setor do elenco, né? A lateral direito é um dos mais, ou até mesmo o único setor carente no elenco do Flamengo. Com Rafinha como titular e sem opções de nome como opção, muitos jogadores são ventilados como possíveis reforços para a equipe caioca. Alex Vigo, jogador do Colón, da Argentina. É mais um atleta que surge como opção. Em entrevista ao site Portal Rubro Negro, o agente do jovem argentino Leandro Barino confirmou que houve uma consulta do Flamengo pelo atleta. No entanto, não existe negociação nem qualquer conversa entre as partes. É verdade, a é consulta do Flamengo. Não há negociação. Eles apenas pediram uma referência do garoto e informações de quanto custaria, afirmou o empresário. Alex Beagle tem 21 anos e é um dos destaques do time argentino. O contrato do jogador com o vai até 2023 e não haveria multa A Apresentador da Fox afirma que Jorge Jesus rebateu Renato Gaúcho e negou o pedido a Everton Cebolinha. O atacante do Grêmio está perto de fechar com o Benfica. Logo após a conquista do segundo turno do Campeonato Gaúcho pelo Grêmio na noite de quarta-feira, o treinador Renato Gaúcho disparou contra o atual técnico português Jorge Jesus, ex-Flamengo, por conta de uma possível transferência de Everton Cebolinha para o Benfica. Segundo o, jogador do, do, aliás, segundo o treinador do time gaúcho, Jesus teria ligado para o atacante para convencê-lo a não atuar no jogo final contra o rival Inter de Porto Alegre, já que a negociação entre as partes está praticamente sacramentada. Porém, de acordo com o jornalista Benjamin Beck, da Fox. O português ligou na manhã desta quinta-feira para ele e negou que tenha feito esse pedido ao jogador brasileiro. O Jorge Jesus me ligou, estava bravo, falou que jamais em hipótese nenhuma pediu para o Cebolinha não jogar. Ele me falou, liguei e quero ele no Benfica, como liguei para o Cavani também, mas jamais ele, mas jamais para ele não jogar. Muito pelo contrário, já que daqui a três semanas o Benfica treina Champions e o jogador. Em forma e jogando, porque vou ter pouco tempo para treinar, relatou o jornalista e apresentador. É, ali os campeões da Europa, é, da UEFA. Então, ainda segundo o Jesus negou que tenha ligado para Bruno Henrique do Flamengo, já que, mesmo que o jogador no Benfica, acha a negociação muito difícil. Quebrou o silêncio. Ex-BB Gabi Martins comenta a suposto afer com Fernando Zor. Mineira foi apontado como uma nova aferra de Fernando Zor, ex-namorado de Maiada da dupla com Marisa. A ex-Babi Martins resolveu quebrar o silêncio e se pronunciou após ter sido apontada como um nova fértil, Fernando Zor, ex namorado de Maiara, dupla com Maísa. De acordo com a Mineira, ela não se envolveu com o Fernando, e tudo não passou de fofoca. Foi uma fake news totalmente sem cabimento. A Maia é muito minha amiga, e, e eu nunca troquei mensagem com o Fernando. Não sigo, disse ela em revista, ou melhor, em entrevista à revista Glamour. Ainda de acordo com a cantora, a amizade dela com a Maia não foi abalada com, pelo boato. Não foi abalada pelo boato e está cada vez mais forte. Inclusive, no dia seguinte, da fofoca, fiz uma live com a Maia e nossa relação fica cada vez maior. Não teve nada disso, concluiu. <laughs> Luana Piovani posta foto de Topless em Ibiza. A apresentadora curtiu uma semana de férias na Espanha. As férias de Luana Piovani em Ibiza, na Espanha, já acabaram, mas a apresentadora continua postando fotos dos passeios que fez por lá. Nesta quarta-feira, Luana mostrou no Instagram uma imagem que aparece fazendo topless em um balanço de cordas no mar. A apresentadora escondeu os seios com o um braço. Luana curtiu uma semana de férias em Ibiza, na Espanha, enquanto seus filhos estavam viajando com o pai, o surfista Pedro clube, com a namorada dele, Cíntia Dicker. inclusive né os filhos da é, os filhos da do Pedro chamam de de boa drasta né ou alguma coisa assim ou alguma coisa parecida né ou de boa boa drasta alguma coisa parecida. Repórter da Record é denunciado por crime de importunação sexual. A assédio aconteceu no ambiente de trabalho no Domingo Espetacular. O repórter Gerson de Souza foi denunciado na justiça pelo crime de importunação sexual contra quatro jornalistas da Record. Todas no ambiente de trabalho no Domingo Espetacular. A ação foi protocolada pela promotora Maria do Carmo Galvão de Barros Toscano, Ministério Público de São Paulo, na segunda-feira. A informação é do comunista Daniel Castro, do Notícias. na Notícias da TV. Caso, caso seja condenado, o repórter pode pegar até cinco anos de prisão. A investigação policial foi aberta em maio do ano passado, quando duas mulheres procuraram o departamento de recursos humanos da Record e afirmaram estar sofrendo acesso sexual por parte de Gerson de Souza. De acordo com as mulheres, o repórter as constrangia com toques físicos e palavras maliciosas. Gerson causou revolta ao surpreender uma promotora com um beijo há um ano e dois meses. Segundo a denúncia do Ministério Público, as investigações concluíam que, por diversas vezes e de forma continuada, importunava as vítimas com palavras maliciosas, comentários de conotação sexual, gestos obscenos e toques lascivos e não consentidos com elas, mantendo contato físico inoportuno, constrangendo-as dentro do local de trabalho. Nove testemunhas confirmaram os depoimentos das quatro vítimas. A primeira vítima era uma estagiária da emissora e o caso foi registrado pela polícia em 2016. De acordo com a promotoria, Gerson negou as acusações da polícia, porém a forma e o contexto em que tocava nas vítimas, sempre com comentários ou gestos maliciosos de conotação sexual, demonstra inequivocadamente sua intenção em satisfazer a própria lascívia. O jornalista está afastado desde maio do ano passado, mas segue recebendo, segue recebendo seu salário. A Record disse ao Notícias da TV que segue aguardando o desfecho do caso. Em nota à imprensa, em junho do ano passado, Gerson negou as acusações e atribuiu as denúncias ao revanchismo. É devastador. É, vou falar aqui mais ou menos que nem ele. É devastador saber que minha carreira e vida pessoal estão em risco pelas informações que circulam na mídia. Sobre as acusações no momento, posso apenas dizer que o que está sendo dito sobre mim não é verdade e que não confio no trabalho da polícia para esclarecer os fatos. Qualquer pessoa que me conhece ou já trabalhou comigo sabe que não sou alguém que ofenderia ou deixaria alguém desconfortável. Tenho certeza que nunca agi de maneira ofensiva e sinto profundamente caso em algum momento de minha trajetória de 42 anos no jornalismo, algum de meus colegas tenha se sentido desrespeitado. Sou pai de cinco filhas e avô de quatro netas e é essencial para mim que mulheres tenham um ambiente de trabalho seguro. <laughs> Laísa Manuela sensualiza de biquíni em foto na praia. A atriz postou a imagem nas redes sociais. Laísa Manuela resolveu sensualizar com uma foto de biquíni na noite desta terça-feira. Na imagem, a atriz Gesama Viandas, namorada do ator Léo Cidades, aparece na praia e dá uma piscadinha para a câmara. Gata garota, comentou a apresentadora. Essa... Ah. Cata garota! Ita. Comentou a apresentadora Sabrina Sato. É cada fotão, disse outra pessoa. Linda! comentou um admirador. Lá isso se na Globo este ano. No entanto, a novela, Além da ilusão, teve que ser adiada para o segundo semestre de 2021 por conta da pandemia de coronavírus. Anitta mostra bumbum em foto de shortinho com em foto, shortinho na Croácia. Em paz, cantor. Divulgou imagens nas redes sociais. A Anitta está curtindo cada vez, cada vez mais sua imagem para a Croácia. A cantora postou no Instagram na manhã desta quinta-feira algumas fotos em que aparece mostrando sua forma, sua boa forma, com um shortinho bem curto e top. Em paz, escreveu Anitta na legenda das fotos, <laughs> Lucas. Ó oh, moleque. Que vem sendo apontado como a ferra da cantora durante a viagem à Croácia, deixou um coraçãozinho nos comentários da foto. Laibutino, amiga de Anitta, que a está acompanhando, também comentou as imagens. Momentos, te amo, escreveu. Na noite desta quarta-feira, a cantora também deixou os fãs babando ao postar fotos de uma campanha de lingerie. Tem coleção no nova, escreveu. Recentemente, uma foto de Anitta na Croácia deu o que falar nas redes sociais. Na imagem, a cantora usa uma blusa, transa... uma blusa transparente, que é uma blusa ciganinha, né? E deixa o seio à mostra. Filho exclusivo. Na coluna de Fábio Oliveira, filho de Naldo Biene é detido. Pablo Jorge foi pego com drogas durante uma abordagem policial. Filho do cantor Naldo Bene, Pablo Jorge foi detido na tarde desta quinta-feira, dia 6. Policiais encontraram drogas com o durante uma abordagem policial. Pablo Jorge tem 23 anos e é o filho mais velho do cantor com a ex-empresária Branca Silva. A coluna soube que o fanqueiro estava gravando um clipe e a polícia chegou ao local para uma abordagem. Não sei o que aconteceu direito, Eu estava gravando para uma rádio, pode ser. Que ele estava usando drogas a alguém da equipe. Ainda não sei o que aconteceu, disse sinal da coluna um pouco depois de ter recebido a notícia de que o filho teria sido levado para uma delegacia da região da Leopoldina. <silence> Associam imagens falsas ao caos econômico para questionar isolamento. Empresas indo à falência, imagens de imigrantes com fome, suicídios de desempregados, saques em supermercados, peças de desinformação em todo o mundo apelaram ao caos econômico para espalhar boas nas redes sociais contra o isolamento social. As restrições à circulação têm sido adotadas por muitos países para diminuir a transmissão do novo coronavírus, causador da Covid-19. Entre janeiro e julho deste ano, ao menos 140 peças sobre o tema foram desmentidas por plataformas de checagem de mais de 40 países, segundo o um levantamento feito nas bases de dados Coronavírus Facts Alliance e Corona Verificado. Os países onde essas peças de desinformação desse tipo mais circularam são a Índia, 46 conteúdos verificados, Estados Unidos, 19, Espanha, 10 e Brasil, 9. Os chegadores verificaram pelo menos 23 notícias falsas envolvendo a falência de empresas. Um dos conteúdos desse tipo, que circulou no Brasil, mostrava fotos de lojas fechadas, com uma faixa inserida digitalmente que estava números de pais de família que se tornaram desempregados em Belo Horizonte, Minas. A culpa seria das medidas de prevenção decretadas pelo prefeito Alexandre Calil, do PSD. Contudo, a foto usada era de São Paulo, tirada em 2015. Outro boato que circulou tratava-se da suposta falência da companhia de ônibus Itapemi durante a crise. A empresa passa por um plano de recuperação judicial iniciado em 2019, antes, portanto, do início da pandemia. Em outros países do mundo, a situação não foi diferente. Na França, circulou um boato de que a Adidas tinha ido à falência por causa da pandemia. A informação derivou de uma piada feita por torcedores do Olympique Lyonnais, conhecido também como Lyon. Insatisfeitos com a camisa, fornecer dois materiais esportivos para a próxima temporada, entretanto, realizou nas redes sociais como verdadeira. Uma foto do ator Giancarlo Esposito, que interpreta o papel de Gustavo Fring na série Breaking Bad, foi usada na Colômbia para pedir ajuda a um empresário. Meu tio Gustavo abriu um restaurante de frangos e por causa da Covid-19 está, está para perder todo o patrimônio, dizia a mensagem. Apesar de ser uma brincadeira, muita gente compartilhou como se fosse real. Na Argentina, foi a vez da empresa alimentícia La Cabanola ser peça de desinformação. O fechamento da instalação industrial em San Martín não ocorreu durante a pandemia, como vinha sendo compartilhado nas redes, mas bem antes, em maio de 2019. O fechamento temporário do comércio também foi fonte de desinformação. No México, uma falsa mensagem que circulou pelo WhatsApp, WhatsApp né? Alertado, alertava que todos os estabelecimentos comerciais do estado de Veracruz, incluindo mercados, iriam fechar as portas por causa do isolamento social, induzindo moradores a comprar tudo que era necessário, gerando pânico na vizinhança. Causa econômico Plataformas de checagem de todo mundo verificaram 28 boatos sobre Pessoas que supostamente teriam cometido suicídio por causa da crise econômica. Um exemplo é uma imagem que circulou na Índia e mostrava uma família de imigrantes que supostamente teria tirado a sua própria vida por não ter o que comer. O caso ocorreu em 2018 e não tinha, portanto, qualquer relação com a atual pandemia. Vários exemplos deste tipo podem ser encontrados no Brasil. Em 2016, um empresário de São Paulo cometeu suicídio após ver sua empresa falir e desligar 223 funcionários. Essa notícia real foi requentada em 2020, tentando ligar a falência e a crise econômica causada pela pandemia. Outra notícia falsa que circulou no país contava a história de um homem desempregado que teria pulado de um viaduto na Marginal Tietê, em São Paulo. O caso nunca aconteceu. E a imagem utilizada foi tirada de uma reportagem do programa Cidade Alerta, da TV Record, de fevereiro de 2017. Na ocasião, um homem trocou tios com a polícia e pulou do viaduto após ser cercado informações falsas de saques também viralizadas nas redes sociais. Na Colômbia circulou um vídeo de pessoas invadindo um banco para conseguir dinheiro porque não tinham recebido o abono emergencial. O vídeo na verdade foi gravado em novembro do ano passado durante protestos que ocorreram no país e não tinha relação com a pandemia da COVID-19. Em Pernambuco um vídeo de saques em um supermercado foi compartilhado durante o mês de março como reflexo do caos econômico na região. Tá aí o que está acontecendo em Pernambuco o povo tem fome dizia a legenda. O vídeo era antigo e tinha sido gravado em meio a onda de protestos que atingiu Honduras em 2017. Isolamento social. Segundo a Organização Mundial de Saúde, OMS, ainda não há nenhum medicamento, vitamina, vi alimento, ou vacina eficaz que previna o combate à Covid-19. Por isso, o isolamento social é uma das maneiras de controlar o aumento da pandemia no mundo. Um estudo realizado pela Universidade de Oxford, em parceria com 15 instituições brasileiros, mostrou que decréscio para o fechamento de escolas e lojas fizeram cair pela metade a taxa de transmissão do SARS-CoV-2 nas capitais do Rio de Janeiro e de São Paulo. Hashtag verificamos. Não há dados que comprovem queda de 78% nas vendas de produtos chineses no país. Hoje a gente está lendo, hoje eu estou lendo, lendo as notícias no WhatsApp da agência Lupa. Circulou nas redes sociais uma publicação que diz que o Brasil reduziu em 78% as, é, as compras de produtos chineses, segundo um instituto chamado Incint. i, -N -C -I -N -T. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. Confio em seguir o trabalho de verificação da Lupa. Compras da China cai 78% no Brasil. Segundo o Ensynth, os brasileiros passaram a boicotar os produtos chineses. A informação analisada pela Lupa é insustentável. Entidades nacionais de comércio e indústria consultadas pela reportagem desconhecem ou não dispõem de dados sobre a queda de compras de produtos chineses no Brasil. Pela legenda, tampouco é possível saber de quais produtos a publicação é, se trata. Além disso, a instituição citada no post INSINT, não existe. Para a Associação de Comércio Exterior do Brasil, os dados postados no post estão incorretos. Para justificar, a entidade se utiliza dos dados de importações de produtos chineses extraídos do Comextat, plataforma de acesso estatístico ou Comextat plataforma de acesso. As estatísticas de comércio exterior do Brasil do governo federal esses dados mostram que houve uma redução de 6,9% nas compras e vendas da China entre janeiro e julho deste ano, comparando com o mesmo período em 2019. Ademais, em nenhum dos meses deste ano o valor das importações de produtos chineses foi maior que o mesmo período do ano passado. Não é possível atribuir essa queda a um boicote, visto que o valor total das importações do Brasil caiu, também caiu. 5,1%. Além disso, esse dado não reflete necessariamente as vendas de produtos chineses no varejo. A pesquisa mensal do comércio, PMC, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, mostra que houve em maio uma redução de 7,2% nas vendas do comércio, em comparação com o mesmo período do ano passado, no acumulado do ano, a queda de 3,9%, antes de janeiro a maio de 2019. Entretanto, os dados da PMC não especificam a origem dos produtos vendidos. A Federação do Comércio de Bens, e Serviços e Turismo do Rio de Janeiro, e Comércio RJ, a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Fiesp, e a Confederação Nacional do Comércio, CNC, informaram em nota que não possuem estudos ou pesquisas que comprovem os dados citados. Por fim, a Insint, entidade citada no texto da publicação, não existe. Nas redes sociais, o único registro com este nome é de uma agência de viagens na Finlândia. A Lupa já fez uma checagem... De Teve uma checage, checagem similar. Circulou nas redes sociais uma publicação que diz que houve uma queda de 30% nas vendas de produtos chineses no comércio de Santa Catarina. Na ocasião, a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, Fiesc, por meio do WhatsApp, afirmou que conectar diretamente a rejeição aos produtos chineses com a conjuntura de pandemia é complicado. Ainda mais em tempos de dólar alto, que encarece as importações, diz a assessoria da Fiesc. Essa mesma informação foi checada pelo Aos Fatos. E para fechar o um Notizap, verifica quando a vírus é P17, deve ser Episódio 17, alguma coisa assim. Informações falsas são usadas para atacar políticos e medidas de prevenção à Covid-19. No Verifica desta semana, o jornalista Gilberto Scofield Júnior e Natália Leal conversam sobre o uso da desinformação para atacar políticos e medidas de isolamento. uns um conteúdos falsos é um vídeo gravado na Bahia, na qual um defensor de Jair Bolsonaro, que atualmente está sem partido, mostra um suposto pátio cheio de ambulâncias enviadas pelo presidente, que o governador Rui Costa, do PT, se recusou a entregar. As informações citadas são todas falsas estão sendo usadas com a finalidade de atacar um adversário político. Outra informação falsa desmentida pelos apresentadores é uma foto de uma multidão que circulou fora de contexto. Milhares de perfis brasileiros no Facebook compartilharam uma imagem que mostra uma multidão nas ruas de uma cidade europeia. Segundo a legenda, a cena foi registrada em Berlim, na Alemanha, e retrata protestos contra o isolamento social e o uso de máscaras. Na verdade, a foto é de 2018 e mostrava um festival de rua em Zurich, na Suíça. O isolamento também foi o tema do Lupa na Ciência. Os jornalistas conversam sobre um estudo realizado pela Universidade de Oxford, que mostrou que decrespa o fechamento de escolas e lojas que reduziram a circulação de pessoas, fizeram cair pela metade a taxa de transmissão do novo coronavírus nas capitais do Rio de Janeiro e de São Paulo. Na entrevista desta semana, a repórter Natália Afonso conversou com uma doutora em biologia pela USP e presidenta do Instituto Questões de Ciência e é, que Instituto Questões Ciência e que Natalia Pasternak. Ela tirou algumas dúvidas encaminhadas pelos ouvintes e leitores da Lupa e falou sobre a importância da ciência durante a pandemia da COVID 19 Por último, os apresentadores conversam sobre a ferramenta lançada na última terça-feira pelo WhatsApp, a iniciativa da International Fact Checking Network (IFCN) ou IFCN, desculpa, visa ajudar os brasileiros a identificar informações falsas sobre o coronavírus entenda como acessar a ferramenta, a ferramenta no, no site da agência Lupa, né, cuja matéria é, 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 Informações falsas são usadas para atacar políticos e medidas de prevenção da Covid-19, cujo site é o piauí.folha.ol.br/lupa. A americana compra tábua de cozinha, mas se surpreende com um desenho na peça. Georgia Rogers, de 21 anos, pediu ajuda à mãe para comprar tábuas de cozinha para equipar seu apartamento antes da volta às aulas na Oatita Baptist University, em Arkadelphia, no Arkansas, nos Estados Unidos. A mãe achou uma oferta ao gosto da filha, queria um conjunto de duas peças, uma branca e outra preta, na Amazon, e deu a sugestão. A filha gostou e fez o pedido em 27 de julho. Só que na entrega, a mãe de Georgia se surpreendeu com o artigo enviado. A tábua branca tinha um desenho de um pênis, diferentemente do anúncio do produto na Amazon. Minha mãe abriu o pacote e me ligou dizendo que a tábua não, pode, não parecia ser a certa, disse a universidade que estava viajando de férias em Nova York, é ao HuffPost. Então a mãe enviou uma foto da tábua para Georgia. Eu e minha amiga mal podemos acreditar que havia um pênis na tábua, contou. A amiga de Georgia postou uma foto da tábua fálica <laughs> no Twitter e a imagem viralizou. Estou recebendo ofertas de compra, disse Georgia, que não pretende se desfazer do objeto. Não sei o qual foi acidente. Foi acidental, mas gostaria de saber se foi feito de propósito, declarou. No recreio, na hora do recreio, abrindo a lancheira, Julinha reclama com Joãozinho: "Tome outra vez lanche de frango, como um frango direto." Já estou criando até penugem. Penugem? Aonde? Pergunta o garoto. Julinha levanta a saia e mostra. Joãozinho diz. Sabe uma coisa? A minha mãe também tem mania de galinha. Eu também já estou com penugem. É? Então mostra. quer ver se é igual a minha. Joãozinho abaixa as calças e ela diz. Nossa, Joãozinho! Você tá pior. Nossa, Joãozinho, você tá pior que eu. Já tem pescoço e moela. E com essa eu vou embora. Muito obrigado por acompanhar pela audiência. Essa foi mais uma edição do Jornal André Mourinho. Jornal André Mourinho, edição de 7 de agosto de 2020. Sexta-feira. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sábado, dia 8 de de agosto de 2020, não é, 7 de agosto, é a edição de sexta-feira, é, amanhã que é, quer dizer, a próxima edição é a edição de sábado, dia 8 de agosto de 2020, tchau pessoal e até a edição do dia 8 de agosto, se os anjos do permitirem. E se Deus quiser, obviamente. Tchau, pessoal. A gente se vê por Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é a Nós não somos os criadores do universo. mas com certeza, somos filhos do grande criador. E do grande filho do universo também. Porque... Hã? Fui!